Anatão, seu filho da puta. Encosta-te aí, quietinho, que eu dou-te uma chinadela. Vais-me dar o saco, sou bem, ou como é que é? Oh. Aí ias-me esfaquear, filha da puta, ias, não ias? Ias, não ias? Estás a falar morto? Para te esconder na nora? Entrei... Pronto, se entrei ele está bem a fazer este emote. Deixa o teu pessoal que está aí a verificar para verificar. Pronto. Pessoal, que eu não sei como é que... Espera aí, desculpa lá, ó, 270. Porque eu não vi ninguém. Não sei então como é que eu estou lá fora, vai dar tempo. Rosinhas, como é que é, mano? Já que eu só... Nós pegamos bem para aqui, entrei de gás e comi um tiro. Bá, mas bem, não vamos chatear. Só de mim, diga-me só uma coisa. Se eu lhe fizer isto assim, isto é o pain que você tem que fazer a seguir, é pôr-se a pé e dar-me um tiro logo? Não. Ah, então. Depois é deixa cada arma, não pode ser. Ah, então, ele pode ir para ser de confiança. O Coruja, ele não gosta muito deste pó azul, sabes que ele tem uma padaria. Ah, é? E ele precisa de muita farinha para o bolo. Olha, eu acho que se calhar estou a pensar em ir para a padaria, se dá mais dinheiro isso. É o que ele quer, e ele disse que sim, eu não sei, sabes que ele é um homem que veio emigrar. Tá bom. Ele veio lá do Brasil. Oh, diabo, do Brasil? Hoje, ele lá esquece. Eu conheço um brasileiro. Conheces? É o Zú. Eu vou-te dar um diamante, meu! Na puta da goela, estás a perceber? Ah, código de diamante o caralho, pá. Código de diamante. Obrigado-me. Olha aí a arma. A arma... Aqui tens. Obrigadíssimo. Obrigado. Continuação. Foi divertido, olha. Podia ter sido melhor. Caí ali e morri logo uma puta. Fiquei logo a soro ao início. E o gajo que me matou, eu já o tinha ouvido. Ah pá, já estás. Já morri. Não, há... Ai, sem ligaduras, esquece. Está tudo, Vitek, tudo em altas, mano. E tu, como é que é? Obrigado pelo fogo, mano. Ser muito, muito bem-vindo. Como é que estás tu, meu? Aqui está tudo sempre fixe, mano. Já sabes, Riz. Tenho jogado um PUBG, matado os velhos tempos. Escuta, rádio, one, two, one. Escuto. One, two. Obrigado, mano, obrigado, Corvos. Sempre em altas, mano. Vocês é que fazem os meus dias, caralho. Se não forem vocês, não é? 2 minutos para apostar, malta, siga. Santi, como é que estás, mano? Tudo bem, meu? El Nata, meu menino. How are you? What's up, brother? Como é que tem sido o teu dia, bro? Tenho estado mais no Rust. Também tive uma fase de ti, bro. Estive a ir no Rust. Estive a curtir. Viste? Pegar-me uma bloco de notas. Que eu não tenho agora a telemóvel. Não vá. Então aponta aí no bloco de notas. Ai, os artistas. Estás a gozar comigo? Mas estás a gozar com a minha cara ou quê? Hã? Hã? Podes fazer a tua voz assim que não te conhece? Quem é que não te conhece? Não és tu? Olha aí, então! Que é isto? Está alguma cilada ou quê? Diga.
Isto é alguma cilada? Cilada. Hã? Cilada. Tu amigo está a brincar não comigo? Ah, oh, eu estou a ouvir aí, na tua cabeça, a voz dele. Estás a brincar com isso, já. Na faca. Anda, Tom. Anda, Tom, Nina. Deixa-me para caralho, senão aqui está de noite. Fodem-me já, o pelo. Oh, pá, esquece, meu. Esse daí me está quieto. Oh, mano, esquece. A cena que vocês vissem o RP toda, que ele roubou-me tudo. E eu fui à base buscar... Ah, João. Eu sou traficante de cocaína, amigo. Não sou traficante de sapatilhas. Isso é que fefé, pá. Está bem, podes trabalhar para mim. Mas, mais uma vez, nós não fornecemos veículos aos nossos empregados. É só uma vez, é uma boleia amigável. Oi! Oh! Pronto, acho que assim nos entendemos melhor. Mano, eu não sei de onde é que esquece, mano. Anda tão, seu filho da puta! Anda tão, ó filho da puta! Anda tão! É demais, meu. Aquele servidor é mesmo o fim da linha, meu. Digo-te, se hoje sou quem sou, devo muito àquele servidor. Mas, pá, fico triste em pensar algo sequer voltar ao programa. Mano, nem aos connections, nem aos RRs, é... Mano, fui cripto, sim, mas era bugado, oh diabo. Não sabia dessa, 5 paus, por acaso. Pá, como eu digo, não... Eu não sei como é que aquilo é. É aquela do pau. Pois, eu já fiz e parti logo, mas eu não sei para onde é que tenho que rodar. Nem eu também não preciso. Há um gajo dentro de um carro e se ele fugir está fazendo o fear, não, não, pode fugir. Pode fugir, porque a faca nunca vai partir a porta. Mas tens que, acho que tens que rodar, tipo, ele, aquilo mede a força. Mas eu não percebo, mano, para onde é que tenho que rodar, estás a ver? Quantas lockpicks há em casa? Não sei. Acho que há 6, ou o que é? Ei, todas. Boas bugubalas todas. E... História do Leonardo, para quem não sabe, foi os rostos uma vez que me perguntaram como é que eu me chamava e que disseram que eu tinha cara de Leonardo, até ficou Leonardo, pronto. Obrigado, mano, obrigado. Obrigado pelas tuas palavras, bro, estamos juntos. Oh, Tomás, como é que é, brother? Estás bom, mano? Estamos aqui a curtir. Olha, vê o clipe do Discord, ó, Tomás. Vê, mano. Chora-te a rir, chora-te. Chora-te a rir, Tomás. Chora-te a rir. Então, um dia deste, live do começo. Concordo, mano. Se calhar hoje ainda vou um pouco, sim, mano. Pode...